incrível. Vocês estão acompanhando a programação? Tá incrível, não tá? Tá legal, não tá? Concordo super. E eu tô aqui. Tô aqui pra contar histórias pra vocês também. E olha só. Desde a primeira atividade que a gente fez presencial, assim, foi uma orquestra numa pracinha de bairro, sabe? Assim, foi super legal. Então, assim, agradecer mesmo todo mundo que acompanha esse festival já há 3 anos, né? E que sejam os 3 primeiros de 30,